Em homenagem ao Dia da Criança, representantes do governo, do judiciário e de organizações internacionais firmaram hoje um pacto para garantir os direitos das crianças e dos adolescentes. A ação tem apoio do Conselho Nacional de Justiça e do Conselho Nacional do Ministério Público, além do Unicef. Com o pacto assinado hoje, a ideia é que as ações previstas no Estatuto da Criança e Adolescente alcancem as crianças mais vulneráveis, que vivem em abrigos ou que cumprem medidas socioeducativas. O foco do acordo é garantir a convivência familiar e comunitária, enfrentar a violência sexual e também erradicar o trabalho infantil. O Estatuto da Criança e do Adolescente é a base dessa missão que nós temos. É uma missão, nós podemos estar atuando agora integrados em todo o Brasil. Ele nos dá as diretrizes. Agora, essa estratégia é a ferramenta concreta. É como todos nós, Poder Executivo, Judiciário, Ministério Público e em todo o Brasil estaremos atuando conjuntamente para fazer valer os direitos humanos das crianças e adolescentes. É uma boa notícia para as crianças brasileiras.